Maeda. Bom dia, Prabhu Lokashakshi. Bom dia, Hare Krishna. O senhor pode pegar e me contar quais são os maiores pensadores, na sua opinião, da cultura antiga da Índia? Bem, pensador, nós temos que ver que o pensamento indiano, que pode ser resumido nas principais escolas, elas são inseridas dentro do que nós chamamos dos darshanas, seis principais darshanas, que significa a lógica, a física, a teoria da evolução, a psicologia, a hermenêutica dos rituais, dos mantras e a metafísica, que é o Vedanta, você vai encontrar que existem pensadores em todas essas áreas e também em algumas outras áreas artísticas. Por exemplo, na arte mesmo, você tem Bharata Muni, que é um grande pensador ligado à questão da arte. Ele desenvolveu todo um tratado sobre a dança, sobre o teatro, sobre a ciência, as belas artes. Então você vai encontrar na área da medicina, como Charakarishi e alguns outros que desenvolveram, sistematizaram a ciência da medicina. Você vai encontrar também na área da psicologia, do yoga, que desenvolveu uma psicologia da consciência, como Patanjali, que é muito reconhecido como grande pensador do yoga. Você vai encontrar dentro da filosofia, da metafísica, do pensamento filosófico, que desenvolveu muito a teoria do Advaita, da não-dualidade, que é uma análise filosófica dos Vedas, como Shankaracharya. E aí você vai encontrar do seu lado os místicos, assim, que também são grandes pensadores, como Ramanujacharya, que desenvolveu um pensamento da metafísica, do Vedanta, de uma maneira que está em harmonia com a religiosidade. Aí você vai encontrar também Jiva Goswami, Rupa Goswami, que foram os grandes teólogos e filósofos da escola de Chaitanya Mahaprabhu, que é o último avatar de Vishnu, que apareceu 500 anos atrás. Então você vai vendo que como o pensamento védico, ele trata sobre todos os aspectos da cultura védica, nós temos grandes, existem também pensadores matemáticos, como Aryabhata. Então é muito difícil catalisar quem foi o melhor pensamento, dependendo do tipo de pensamento que você está tratando. Se você quer falar em relação da espiritualidade, Da filosofia chegando já ao livro da mística, são esses filósofos que eu coloquei, que toda a história da filosofia, a história do pensamento religioso da Índia, eles sempre vão em embate nesses grandes pensadores da escola do Vedanta, que eu já falei, o Shankara, Ramanuja, Madhva, Nimbarka, Jiva Goswami, Rupa Goswami. Então existe assim uma grande... Agora, se nós queremos, do ponto de vista assim, espiritual mesmo, falando, o maior pensador de todos, na verdade, é Deus. E, portanto, nós podemos encontrar diferentes encarnações de Deus que se manifestaram historicamente, como Krishna, por exemplo, na Bhagavad Gita. Você vai encontrar também grandes instrutores de filosofia, como Bhishma Deva. Ou então você nos Upanishads, você vai encontrar grandes sábios. A Índia é um berço de pensadores. Entende? Sempre ali você sempre teve grandes pensadores, inclusive até recentemente alguns cientistas, como Ramanujan, foi um grande matemático desde o século XIX. E uma característica desses grandes pensadores do pensamento indiano, com algumas exceções de alguns assim, críticos da religiosidade, mas a maior parte dos pensadores, eles não separavam o lado místico, o lado religioso, do lado filosófico. Ou mesmo grandes cientistas, pensadores, eles tinham lado, porque não aconteceu isso que aconteceu no Ocidente, da modernidade que estabeleceu que o pensamento racional é superior ao pensamento místico. Então, os grandes pensadores da Índia, eles têm essa capacidade de fazer esse pensamento místico. Ali são os castelos.